Senhores, obrigado por virem aqui o mais rápido possível. Senhorita Ruiva, quais são as instruções do comando da frota? Senhor, recebemos a informação do setor de comando que o cargueiro foi localizado no setor 2921. A comunicação tentou fazer a comunicação com essa nave e não teve resposta. Esse é o mesmo cargueiro que abastecia a estação prisional, senhor. Ah, perfeitamente. Então vamos lá. Comodoro Jeff, ligar diário de bordo. Diário de bordo, ligado. Senhor Hayran, acionar o intruder. Sim, senhor. Intruder acionado. Senhorita Ruiva, acionar motores. Motores acionados, senhor. Senhor Elias, manobra padrão nos tire de perto da estação, por favor. Manobra padrão executada. Perfeito. Senhorita Ruiva, velocidade dobra. Velocidade de dobra, senhor, acionado. Senhor Elias, nos leve para o setor 29 e 21. Traçando coordenadas. Ao seu comando, senhor. Acionar. Setor 500 e subindo. Caran, ao chegarmos lá, focalize nos sensores, vê se você acha o cargueiro Titã. Sim, senhor. Sensores de longa distância já acionados. Identificando massa frente, dois planetoides e uma nave entre eles. Esse é o Titã. Senhor Elias, nos deixe numa distância segura. Senhorita Rui, manobrando. Altere a velocidade para velocidade de manobra. Nave acionada, senhor. Perfeito. Senhor Caran, veja nos seus sensores se tem alguma informação sobre esse cargueiro. Ainda estamos um pouco longe, não? Sim, seria considerável assim, aproximar um pouco. É um pouquinho mais próximo, senhor Elias. No sensor tipo S. Positivo. Aproximando. Nova sondagem. Ainda nada, senhor. Um pouquinho mais próximo, então. Estou aproximando, senhor. Agora sim, temos a aproximação. O cargueiro Titã, distância de 94,39 quilômetros. Perfeito. Aparentemente, sem mais instruções. Vamos fazer uma sondagem. É, mais precisa, senhor Caran, por favor. Veja se encontra a tripulação, a carga, o que o senhor tem a dizer sobre isso. Não, senhor. Sem tripulação, sem carga. Energia mínima, embora a nave esteja operacional. Mas a geração de energia está em mínima. Os propulsores estão operacionais, mas, como eu disse, só com energia mínima. Praticamente velocidade de manobra a gente vai conseguir com ele. Comodoro Jeff, o que o senhor sugere? Abordagem com as naves. Ah, perfeito. Entre e aproximação.
Então vamos lá com duas naves. Vamos com uma Orkbi. Deixa eu ver, nós somos 2, 4, 5, 6. Dá uma Orkbi e uma Hércules. Hércules leva 5 pessoas. E a Orkbi leva uma. Parada total, senhorita Ruiva. Parada total, senhor. Perfeito. Detonando a doca. Comodoro, o senhor toma conta das comportas? Com certeza. Vou acionar primeira Orkbi. Nessa Orkbi, quem vai lá vai ser a Ruiva. Sim, senhor. Interna. Senhor Hairan, o senhor vai comandar a Hércules, tá? Permissão para decorar. Liberado, senhor. Porta externa aberta. Porta interna aberta. Acionando a Hércules. Próximo. Vai lá, senhor Caram. Não. Caram, não. Vamos lá, deixa o Hairan sentar. Senhor Hairan? Sim, senhor. O senhor pode pilotar. Perfeito. Senhor Caram, o senhor consegue sentar daí nas cadeiras? Perfeito. Vai lá, senhor Elias. Positivo. Capitão Jeff, vou deixá-lo por último, porque você vai tomar conta das comportas, mas certo, pode sentar-se já. Senhor Elias, o senhor pode fechar os vidros da... Positivo, fechando os vidros. Perfeito. Vidros fechados. Liberar a comporta externa. Comporta externa liberada. Obrigado. Autorizada a decolagem. Sim, senhor Vitalmir. Acionando o motor. Tudo liberado. Vamos lá, Ruiva. Você vai na frente. Tá... Positivo, senhor. Fazer a verificação. Obrigado. Senhor Hairan, chegando no planetoide. O senhor faça a função do tático e assuma o comando. Sim, senhor, senhor Almeida. Agora nós vamos para a nave. Lá provavelmente não tem ninguém, né? Como disseram os sensores. Sim, senhor. Sem formas de vida na nave. Senhor. Relatório, dona Rui. Senhor, informando que a comporta externa da frontal da aeronave está aberta, senhor. Perfeito. Muito obrigado. De nada. Então vamos pousar lá. Vamos lá, caminho. É, posso entrar? Sim. Assumindo o módulo Terra.
Positivo. É, desligando os motores, pode... aparelho. Mas tem espaço. Mil perdões. Não, não, tá perfeito. Ah, obrigado. Senhor Karan, vá com o senhor Elias na frente para ver se tem algo interessante. Sim, senhor. Senhorita Ruiva. Sim, senhor. Vá com... Opa, Rairan. Um minutinho, senhor Elias. Sim. É. Algo aqui parece uma... Ó, o tricorder indica disparos de phasers. Marca disparos de phaser na parede. Senhor, verifico que temos extintores nesse andar. Temos. Perfeito. Permissão para subir. Permissão concedida, vamos lá. Subindo. Vamos lá, Comodoro. Vamos. A princípio, tá tudo limpo aqui. Tá ok. Uma bela nave. Depósito de carga completamente vazios. Positivo. Tem nada aí. Nada, nada. Temos extintores, senhor. Ah, tem mais um extintor aqui. Perfeito. E um painel de... Senhorita Ruiva, antes de entrar lá, verifique nesse painel se está operacional a nave. Positivo, senhor. Positivo, senhor. Está operacional a nave. Perfeito. Mesmo com pouca energia. Vamos, senhor Karan, senhor Elias, entrem na cabine de comando. Pois não, senhor. Cabine de comando limpa. Limpa. De novo, marcas de phaser. Vamos, todos aqui. Senhor, os sistemas da ponte estão desligados. É, a gente tá vendo, os painéis estão desligados. Elias, esse painel aqui aparentemente não tem uma energia, um pouco de energia. Deixa eu ver. Senhores, temos armas na cabine. É verdade. Ah, veja só. O que, que o senhor encontrou aí, seu Elias? Para ligar os painéis da Titan, entre com código de acesso. É necessário encontrar um código de acesso. Os... Onde está tricorder... esse código de acesso? Senhores, o tricorder também indica energia nesse painel aqui. Deixa eu ver. Pode acessar, seu Elias? Sim, acessando. É um diário de bordo, senhor. Com as seguintes informações. Faça a leitura. Chegamos às 19 horas. Chegamos ao posto prisional especial. 19:15, autorizado a decolagem. 19:16, início do descarregamento da carga. 19:20, toca alerta de segurança da estação prisional. 19:30, prisioneiros rebelados entram no nosso cargueiro. 19:35, eles estão prestes a invadir a cela de comando. A tripulação está unida e resistindo aos intrusos. 19:35, computador aceita troca de comando. 19:36, curso marcado para setor 2921, senhor. Que é esse setor a qual nós estamos. Houve... Que o senhor entende, senhor Elias, com troca de comando? Senhor, com certeza o capitão dessa nave foi rendido e ele teve que passar o acesso dele para outra forma de vida, outra pessoa que assumiu o controle da nave. Com certeza esse capitão foi rendido e teve que passar controle da nave. É uma outra evidência que corrobora a tese. Os outros terminais não foram destruídos, eles estão sem energia. Alguém deliberadamente travou esses terminais. Ah, mas ele falou ali que a gente precisa do código de acesso. Quem sabe o capitão travou para que eles não tenham acesso às informações vitais da nave. É possível. Esse quadro é interessante. Parece uma... Mais uma informação atrás do quadro. Lidania Neil, eu sigo o código Asari. Senhorita Ruiva, não há algo errado nessa frase? Sim, senhor. O Asari está errado, senhor. Como assim? É Asari, é com S só. Um S só?
Isso, interessante. Talvez seja uma forma de codificar. Uma forma de código mesmo. Posso tentar, senhor. Pode ser, senhor. Posso tentar usar esse código e tentar acessar o sistema. É, tente acessar o sistema com esse código. Deixa eu ver. Assare com dois S. Eu vou observar os painéis. Código. Assare com dois S. Sistemas ligados. Explosões! Incêndio! Ai, droga. Vamos sair daqui, senhores! Todos pra fora da ponte! Rápido! Extintor de incêndio! Eu peguei isso, um. Isso, onde viram os extintores? Aqui, senhor Rairan! Aqui atrás! Tem que apagar o fogo antes que a nave seja destruída! Corra! Ah, você já vai pegar. Ai. Eu vou pegar, senhor. Eu preciso de apoio. Então. Vontade. Apoio chegando. Perfeito, senhores. Pois não. Ufa. Incêndio controlado. Foi por pouco. Tá controlado, senhores? Sim, tá de segurança. Pode andar, tá. Essa foi por pouco. Todo mundo está bem? Destruiu esse terminal. Incêndio. Puta. E destruiu este terminal, incêndio. Mas, curioso... É. Dois terminais se ligaram. Sim, sim, estão intactos. Senhor Karan, analise, por favor. Vamos ver. Este é o diário de bordo de navegação. Curso marcado para setor 2921, fator de dobra 4. Chegada ao setor 2921. Docas abertas, evacuação concluída, com a nave de transporte do cargueiro Titã. Programação da senha secreta 8822 aceita. Acionando o sistema de sabotagem da ponte, ao ligar o equipamento, a ponte se incendiará, destruirá os intrusos. Eles tinham preparado uma armadilha mesmo. É uma sabotagem. É verdade. Programação que da que é senha. Esse código 8822. Programação aceita. Desconhecido. No momento, desconhecido. Mas uma referência interessante é que eles levaram a carga e a tripulação em nave auxiliar. Eles falaram da tripulação aí? Não, mas é uma dedução lógica, senhor. Se elas estão aqui... Senhorita Ruiva, me diga uma coisa. Num cargueiro Assari como o Titã, qual é a tripulação padrão? Quantas pessoas? 5 pessoas, senhor. 5? 4 mais a capitã? 4 mais o capitão. Ou a capitã. É, perfeito. Uma ou duas naves auxiliares. A gente acha que é uma capitã por causa desse quadro, né? Com o nome dela. Sim, deve ser ela. Opa! Informações chegando. Assinatura de dobra proveniente do posto espacial prisional da Frota Estelar. Então esse cargueiro veio do posto prisional? Veio, sim. Isso fecha ele todas mesmo. As... informações. É isso mesmo. Bom, eles desceram com uma nave auxiliar aqui nesse planetoide aqui embaixo. Temos que localizar os prisioneiros, temos que localizar essa nave, ver se achamos a carga e temos que tentar resgatar as Assares que eram donas desse cargueiro. Positivo. E a tripulação. Sim, bom, vamos para lá então. Devemos encontrar resistência lá, né? Possivelmente. Seria lógico supor isso. Então vamos lá para o planetoide. Sim, senhor. Vamos lá. Mas é uma bela nave. É verdade. As Assares constroem bem. Espaçoso. Senhorita Ruiva, tem como abrir essa comporta traseira? Eu vou fazer a verificação. Uma curiosidade é eles terem apagado o inventário de bordo. É. Alguma coisa eles estão escondendo aí, né? Sem dúvida. Minutinho só que eu já estou entrando. Okay. Senhor Rairan... Isso, sim, cuidado com a arma quando tá guiando, hein? Fechando os vidros. Verdade,
Vidros fechados. Todo mundo com os tentáculos pelados. Sim, senhor. Pode decolar, senhorita Ruiva. Todos sentados, todos prontos. Pode decolar, senhor Rairan. Estando no módulo de manobra. Tentem achar a abertura no asteroide aí embaixo. Que lugar estranho. Bastante. Anomalia. Parece não causa dano às naves. Essa estranha atmosfera não deu dano nenhum. É, estamos entrando na atmosfera desse asteroide. Ela é respirável, senhor Caran? Sim. No interior do planetoide, sim. Curioso. Vemos o negócio. Detectado a entrada, senhor. Ah lá. Positivo. Entre com cautela, senhorita Rui. Aguarda. Entre, senhor Rairan, não deixa ela muito sozinha lá não. Não sabemos que vamos encontrar. Comunicando que aparentemente nível. Igual, agora consegui entrar. Um lugar bem fechado. Ativando o módulo terra. Pronto. Estamos no... Opa. Senhores, armas em punho. Positivo. Senhor Rairan, manobra. Assuma o comando. Sim, senhor. Deixa eu pegar minha arma. Meu P2. Parada total dos motores. Vamos lá. O comandante, por gentileza, o comandante Eli, o senhor poderia assumir P1? Assumindo P1, positivo. Eu vou com P2. Caramba, use seu tricorder, veja se tem alguma coisa aí que nos cause danos. É. Senhor, eu tenho... Então, cara, a gente pode fazer uma incursão segura sobre esse Magna aí? Eu tenho contato visual com a estrutura inimiga. O senhor vê algum inimigo? Positivo. Eles estão em uma espécie de bunker. Então coloque phaser em tonteio. Tá bom, ajustar phaser para tonteio. Phasers ajustados para tonteio. Eita, Ruiva? Perguntou? Não ouvi a sua análise, seu Caran. Esse material à nossa frente equivale a uma lava. A temperatura que irradia, nós não suportaremos. Mas a Orkibi suportaria passar por ele. Então recomendo a incursão aí com a Orkibi. O senhor está no comando, senhor Rairan. Dê as ordens. Isso, vamos acionar o módulo da Orkibi, da Patola, e a gente vai incursionar sobre a lava, seguindo aí a recomendação do tenente comandante. Vamos lá, senhorita Ruiva. Sim, senhor. Retire sua arma quando estiver pilotando. Isso. Senhor. Senhor Rairan. Sim, senhor. O senhor pode vir aqui um pouquinho onde eu estou? Sim. O senhor não acha que, à medida que a gente for entrando, eles vão abrir fogo contra a gente? Veja só. Positivamente. Tem dispositivos de defesa ali, ó. Verdade, a gente vai ter que achar uma localização de cobertura. Será que daqui não dá pra gente visualizar onde a gente pode pegar a cobertura? Deixa eu me ver do outro lado. Há algumas estruturas rochosas aqui, seguindo em frente. Pode servir. Talvez haja uma abertura. Mas vai ter que ser bem rápido. Perfeito, senhor. Então, a engenharia aí vai agilizar. Vamos lá. O senhor Eli, vamos como o senhor como P1, sobe junto comigo. Positivo. Vamos lá.
Acho que temos que subir todos na patola, né? Será essa que dá? KD2, é isso aí. Uma dúvida. Peraí. Estou um pouco magrinho se eu entrar aqui. Venha, seu Caran. Deixa eu chegar um pouco pra trás. Suba um pouquinho a patola pra gente ver se estamos todos em cima. Isso. E incline ela pra ninguém cair. Isso. Perfeito. Senhores, vamos lá. Todo mundo virando pra frente. Cuidado, lembrando, vamos pegar a direita ali nas pedras. Prepare-se. Passando. Disparo, vamos. Abertura nas rochas. Tem várias coberturas, dá cobertura nos demais. Do outro lado, senhor, do outro lado. Comodoro, venha. Ruiva, entre, senão a Orquibi vai ser destruída. Verdade. Recuem. Ai, droga. Eu tomei alguns disparos. Toma cuidado. Mas tá bem de saúde? Sim, senhor Haran. Vamos colocar nos robôs que estão em cima da base ali. Positivo. Parece o robô acima à direita. Tô focalizando na torre da cima. Perfeito. A senhorita Ruiva fazendo manobra. Dei espaço. Obrigado. Entra em modo terra, Ruiva. Tentar subir aqui. Será possível subir? Comodoro, tente junto com o seu Caran subir na patola pra conseguir atirar lá em cima. É verdade. Okay. E as pedras são escorregadias. Tá muito escorregadio isso aqui. Usem a patola. É só subir, Ruiva. Não precisa manobrar. E tome cuidado. Aqui tá impossível pra mim atirar. Cuidado. Um foi abatido. Torre da direita, batido. Disparando contra a torre central. Perfeito, ele não percebeu que nós estamos atirando. Oh, droga! Opa, caí. Oi! A Orquibee foi destruída, senhor! Droga! Até afasta um pouco. Cuidado! Perdemos um material. Ah, não! Inimigo abatido. A gente vai ter que elaborar uma estratégia pra retornar e pegar uma Orquídea. Passando daquela lava. Deixe talvez isso! Algum pra outro momento, vamos acabar com esses inimigos! Segura a torre abatida. Vamos sim. A esquerda tem mais dois. Mais um inimigo neutralizado. Olha, dá pra gente sair já. Elias. Sir. Segura um pouquinho que eu não me mostro de. Isso. Pode ir que eu dou cobertura. Dá pra gente sair, pode avançar. O seu ali. Avançando. Tô passando aqui. Boa intenção, isso. Ai! Cuidado, Elias. Cuidado. O senhor tá bem? Eu tô bem. Ah, tá tudo. Eles estão bem barra pesada. Eles estão com uniforme amarelo. Uniforme da... Neutralizado mais um. Talvez eu consiga me aproximar mais. Preciso de cobertura. Tô dando cobertura. Tô pode avançar. Neutralizado. Boa. Torre destruída. Área limpa, senhor. Área limpa. Boa, gente. Onde disparo? Deixa eu me ver aqui. Beleza.
Seu Elias, tente abrir essa porta. Clique nela. Exatamente. Parece que não deu nada. A porta tá danificada, senhor. Uma Orc Bee. E tá bem danificada. Nós vamos precisar de uma Orc Bee. Mas não está além de reparo, senhor. Senhor, o que nós iremos fazer? Vamos ver. Vamos ver como é que tá a saúde de cada um. Senhor Caran, faça uma varredura, veja quem tá em melhor condição física. E senhor? Já sim. 95% eu, 80% Comodoro, 90% senhor Mirante, 85% senhor Rairan. Eu vou, senhor. Senhorita Ruivo está com 95% e o senhor Elias com 80%. Então vamos fazer eu o seguinte. Eu e a senhorita Ruivo estamos em melhor condição. Eu vou, senhor. Eu sugiro que vocês passem correndo pela lava. Os dois peguem a nave, a Hércules, voltem até a Adventure, renderizem uma Orc Bee e tragam ela aqui. Senhor. Senhor. Eu poderia ajudar, eu sou. Vamos, senhor, tá ruivo. Já tinha conhecido os melhores como. Vamos lá. Ai! Eles conseguiram! Veja lá, senhor. Sim, vocês estão bem? Estamos em 90%, bem. Perfeito. Ele tá piloto? Bom. Senhor Rairan, vamos preservar aqui o perímetro. Sim, senhor, vou dar uma verificada aqui na região. Estamos prontos. Mas aguarde eles chegarem, porque nós temos que penetrar nessa estrutura. Seu Elias. Senhor. O tenente comandante, sim. A gente, como o senhor está de P1, vamos avançar um pouquinho para ver se o perímetro está salvo. Realmente, né? Às vezes pode aparecer algum inimigo. Positivo. Mas não saiam aqui da frente, hein? Sim. A princípio eu não consigo ver nada dentro do forte. Cuidado que pode haver minas no ambiente. Comodoro? Minas? Pode haver minas no ambiente, tomem cuidado. Bem pensado. Alguém avistou a nave de transporte? Ou as SARES? Não, não. Negativo. Devem estar lá dentro. Devem estar lá dentro, né? Positivo. A única estrutura que está visível é essa. Realmente. Elas devem estar lá dentro. Temos que aguardar, porque a Orc Bee ela consegue reparar aquela porta que está travada. A porta está trancada completamente. É um ambiente super quente aqui. Senhor, eu vou ficar sempre alerta. Todo mundo sempre alerta. Fez eles apostos, porque pode acontecer qualquer coisa. A porta pode até abrir, mas ela tá o mecanismo está danificado. Está danificado. Senhor Rairan, o senhor não quer o senhor Elias tentar subir nessas rochas e ver se tem uma visão melhor lá de cima, se tem alguma coisa? Sim, senhor. Se eu autorizar, a gente vai. Vai lá, por favor. Muito obrigado. Vamos sentar. Vamos lá, então, senhor. Eu vou por aqui. E eu vou pra essa outra. Talvez eu use essas rochas pra escalar. Droga. Muito alto. O Elias, o Rairan é meio gato, né? Você viu como ele subiu? Sim. A tia não é assim, né? Caramba, que pernas fortes o senhor tem, senhor Rairan. É a minha habilidade. Catiano. Os catianos são bons saltadores, como o senhor mesmo disse. Isso aí. Nada em o cima. O que vocês veem aí de cima? Nada em cima, senhor. Tá limpo. Só aquelas negócios ali, baú. Parede. Daqui eu consigo ver duas cargas dentro do forte. Tem cargas? Aquelas cargas que foram transportadas? Positivo, estão travadas. A nave o senhor consegue ver? Nenhum sinal de nave. O senhor vê alguma coisa, senhor Renan? Negativo. Vocês conseguem ver as SARES? Negativo. Não, senhor. O almirante recebeu informação de que as SARES já estão voltando. Obrigado, Comodoro. Vamos aguardar eles. Vejo o prisioneiro. Ele tá... Tem prisioneiro?
Sim, é. Bom. Ele tá usando aquele sistema. Eles estão usando os trajes de prisioneiro da prisão. É, mas ele tá tonteado, ele já tá inconsciente ali no chão. Ele está inconsciente. Sim, senhor, ele tá inconsciente. Vamos lá. Vamos descer, senhor Renan? Ah, vamos. Ah, por aqui é mais fácil. É. Vou acompanhar o senhor. Vamos lá. Olha aqui. Tá bom aqui, senhor. Sim. Cara. Tem uma passagem ali que tem que passar pela lava, senhor. Como? Tá na nossa saída. Ali em cima tem uma passagem, uma espécie de túnel. Ela seguia logo atrás de mim. Ah, ela tá vindo com a Workman. Ai, droga. Espera aí. Eu não acredito. Pois é, né? Tinha uma passagem aqui e a gente não precisava ter passado pela lava? Afirmativo. Ó. Oh. Os nossos oficiais são fortes. Encontramos uma passagem por cima ali das rochas que dava direto pra saída. E não havia... haveria essa oportunidade de passar por aqui. E os nossos oficiais não iriam tomar dano. Mas, senhor, estaremos totalmente à mercê dos tiros. Yeah. É, positivo. É verdade. Agora, senhor, ruiva. Sim, senhor. Tente desbloquear lá a porta. Não se esqueça de ativar o sistema de reparo, REP. REP? REP. Olha lá, reparador ligado. É bem interessante essa estrutura. Nossa. Devagar, Ruivo. Leve toque. 80%. Perfeito, revertido. Tenta. Cara, cuidado, cara. Cuidado. Afaste. É uma porta de material bem forte. Caramba! 40%. Deve ter um campo. Tem um campo. Módulo H, Ruivo. Deve ser um campo magnético, alguma coisa que tá atraindo a nave. Tô bem. Vai devagarzinho, Ruivo, é toquinho só. Deve ter sido danificado a porta. Trinta por cento. Nossa! Essa foi forte. A Tenente Ruiva ficou meio tonta ali. Quanto mais a porta se regenera, mais o campo fica forte. Tenente Ruiva, a senhora tá bem? É? A vizinha é forte, hein? Agora eu entendo por que a gente passa aquele treinamento que fica rodopiando e girando tudo. É. Tem na força G. Estranho ela ficar jogando. Tá bem forte, né? Atrás. Devagar. 10%. Porta reparada, sim. Opa. Bom, senhor. Tente abrir, Comodoro. Fez aposta. Fiz aposta. Estou pronto. Eu vou abrir com a força de força esquerda. Quando o senhor quiser. Abrindo no 3, 2, 1. Agora. Eu visualizo a carga. Aqui estão os mortos. Tudo limpo. Explosões, explosões! Recuem. Ah! Extintores aqui ao lado. Corram todos. Extintor. Tá muito bem, ele é um vulcano, mas... Extintor na minha mão! Tente apagar o fogo! Vou também pegar pra você. Estou preso entre as explosões. Cuidado!
Perfeito, senhores. Ai, eu estou ferido. A zona de combustão desse asteroide é muito fácil. Almirante. É o calor. Pois não. Confirmado, essa é a carga original do cargueiro Asari. Senhor, os prisioneiros estão vivos depois dessas explosões todas? Em muito sim. Mau estado, mas estão. É. Senhor Karan, o senhor é de ciências. Teleporte eles para a prisão lá da Advento. Sim, senhor. Tem mais dois aqui, senhor Karan. Vai todo mundo para reabilitação. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis cargas. Vamos ver o sol na IC quadrado. Senhor! Daqui eu consigo ver essa câmera. Tem alguma coisa lá dentro. É, tem uma câmera aqui. Tem alguma coisa lá dentro. Sim. Tem uma porta codificada aqui na frente. Tem um monitor ali na frente. Tem que entrar, senhor Karan. E ela pede um código. Como é que com é? Licença. Código? O código? Talvez aquele código da nave. Tá, ele é no meu tricorder. Eu me lembro. Não, Oito. Aquele código foi aceito no planeta. 22. 8822. Sala vazia. Blindada. Entre com ele, senhor Elias. Permissão pra entrar. Senhores, eu capto sinal de vida atrás dessa parede. Como é? Sinal de vida atrás dessa parede. Mas eu não vejo parede... nenhum acesso aqui, senhor, pra... Nem talvez, eu. Talvez alguma estrutura anexa por trás. Senhor Elias, tem um cartão de dados. Eu vou pegar um, o senhor pega uma cópia. Aqui nesse ele painel? Está codificado. Sim. Sim. Cartão de dados. Vocês peguei. Conseguem ler ou ele tá encriptado? Sem permissão, tá encriptado. Sim, senhor. Já foi difícil abrir o painel pra conseguir pegar esse cartão. De fato, eu duvido quem deixou e esperava que a gente conseguisse pegar. É, muito difícil. Sinal de vida tá atrás dessa parede. Como senhor não tem Rairan, acesso... vamos lá, vamos tentar contornar essa estrutura para ver se achamos sinais de vida. Sim, senhor vice-almirante. É, senhor ali? Pronto. Bom, eu ainda posso ir. Comandante, vamos, senhor P1. O senhor lidera. Tá. Vamos lá. Tá. Então não há nenhum acesso via dentro do forte, correto? Sim, senhor. Sugiro que nós pegamos aqui à esquerda. Acompanhe. Acompanhe a gente, senhorita Ruivo. Espera. Hum? Vamos andar com cuidado aqui. Phaser em mãos. Entrar em visada. Tem sondagem, campo de energia. A mina. É um campo de... Tem campo de energia, baixa energia. Ai, ai. Mas o que que explodiu? Não vi nada. Ai. Parece uma espécie de uma mina militar. Ela vai entrar. Vocês têm certeza? Uma mina provisionada. Mina provisionada. Ai, minha perna. Se mova, senhor. Tá por nós. Cuidado. Ah, vice-almirante. Nossa. É um campo minado. Ai. Precisamos elaborar uma estratégia. Entra, senhorita Ruiva. Ah, tem uma bem aqui, ruiva. Senhorita Ruiva. Pelo menos se ela fizesse aparecer as minas. Vamos fazer o seguinte, ela com a Orc-Bee consegue desativar. Vamos ficar atrás da Orc-Bee todo mundo. Onde a Orc-Bee passar? Vou tentar andar aqui. O senhor quer ficar aguardando aqui, senhor Elias? Ai, por favor. Ai, eu vou ficar dentro aqui da nave, eu tô bem avariado. Olha, a mina tá desativada, ó. Faça um caminho, Ruiva. Isso que é o importante.
pra gente fazer o contorno. Se você conseguir um caminho, estamos felizes. O problema é que elas desaparecem. Não, uma vez desarmadas, elas não desaparecem mais. E não é mais pra desaparecer. Difícil, porque elas estão muito juntas, senhor. Mas passa por cima, Ruiva. A nave passa. Nossa, muita mina. Hein? Não consegue passar, Ruiva? Não passa, senhor. Então entra em módulo H. Dá um pulinho. O módulo carga. Cuidado. Essa área realmente foi mais. É, tá nessa. Parece que eu tô enroscado. Achou mais uma mina aí. Isso, vai pra sua esquerda. Isso. Vamos manter sempre uma distância razoável pra que a ruiva possa. Olha lá. Aqui próximo à parede do. Se você tiver dificuldade, você pode recolher no M o seu braço e abrir mais pra frente. Ai! Nossa! Droga! Ai! Ai! Ah. Olha, aqui atrás tem uma mina. Cuidado, é bem na sua frente, seu Caran. Cuidado! Cadê o... Cadê o Pomodoro? Fiquei com energia amarela. 50%. Ai. Deixa eu ir lá ver onde tá o Comodoro. Tá vendo, amigo? Preciso de teletransporte. Caramba! Providenciando, senhor. Tem muita mina aqui. Será que era preciso do cavalo? Obrigado. À disposição, senhor. Aquele ruivo me jogou pra longe. Senhor, precisava voltar aqui, ó. Entre eu e o Caran tem mais uma mina. Tá. Eu não vou me arriscar. Eu posso não se arrisca. Entra em módulo carga, Ruiva. O fato da mina aparecer não quer dizer que ela tá desarmada, né? Não, essa tá desarmada. Que tá aparente, ela não funciona mais. Certo. Ué, onde vai a Ruiva? Foi pra dobrar. Mas a mina tava aqui, ó. Eu já descansei bem. Já posso voltar pra ação. Comodoro, o senhor está bem? 50%, essa última explosão me jogou longe. Senhor Raira, tenha cuidado. A mina está onde, senhor? Ali à esquerda, logo à frente do cara. Vamos abrir espaço, Comodoro, cuidado. Aqui é demais para mim avançar. Você não consegue dar um pulo até a próxima mina? Ah, vou tentar. Tome cuidado. 1, 2, 3... Ah, consegui abrir! Vai! Cuidado! Pulei demais. É, tem mais uma mina lá. Ai. Onde tá a mina? Perdi uma das minhas vidas. Essa foi. Aqui, onde a mina encontra? Aqui, ó. Danica Ruivo, aqui na minha frente. Mais ou menos onde o seu Caran detonou a mina. Detectei. Eu tô aguardando o tenente. Estranho. Tenente. Essa você já. Ô, Ruiva, essa mina que você tá pegando já tá desarmada.
Não, tá. Tem que tentam passar aqui, ó. E tô sendo parado, ó. É uma mina. Mina? Ah, é muito simples, é só. É só. Liberar a patola. Com B, se eu não me engano. E aí dá um N. Sim, sim, estica a patola, dá N e você vai conseguir subir. Dá uma rezinha, Rui. Dá uma rezinha. Digita mais, mais, mais. Vai um pouquinho. Vai mais pra trás. Isso. Agora digita B. Já tava recolhido. Ah, de novo. É pra ela. Pra estender. Ela já tá com defeito, essa Workbee. É, deve ser que foi atingida pela mina. Aí já deu dano na nave. Tem muito dano nessa Workbee. Ela tomou cada chacoalhada. A Workbee eu já vi. Vejo ela sem a patola. Talvez a gente consiga pular até lá, não? Pula. Dá pra pular, o senhor. Quer que eu tente, Ruiva? Usando a Workbee? Se a gente pode disparar ter na mina, a distância. Então deixa eu tentar. É, a gente vai testar isso. Deixa eu voltar pra aí. Eu acho que eu consigo chegar lá, hein? Yeah. Não, espera a distância. Boa. Agora não. Eu consegui, senhores. Talvez se eu conseguir pular lá na frente. Precisa de ajuda, senhor Rodrigues? Eu vou pular também. Nossa! Ai, droga, de novo! Ai. Parem, de não, novo. Não se arrisquem mais! Tem uma bem aqui, senhor. É, de novo, pulei demais. Deixa eu vir pra cá. Pronto. Não dá pra alguém gente se mover mais. Eu poderia desativar essa mina aí do lado direito. Eu não vou me arriscar. A gente não pode se arriscar na hora de recuar, né? Marque a localização da outra mina, ela tá bem aqui ao lado, ao Mas seu você lado. Você tá vendo alguma coisa daí, senhor Elias? Isso, vamos marcar essa. Tem uma espécie de container aqui atrás, senhor, se projetando atrás do forte. É. Quem pegou outra mina? Curiosa. Aqui na. Do lado do Hiram. Isso. Ela não tá muito harmônica com a estrutura alta. Não, tem, é um container separado. É. Talvez tenha alguma coisa ali. A gente precisa de transporte. Fornecendo, senhor. Senhor Karan, o senhor consegue identificar alguns sinais de vida aqui nesse container? Um minuto, senhores. Obrigado. Só tome cuidado. Perfeito, sinais de vida. 5 sinais de vida nesse container. Ó. Vamos ver o que é, hein? Provavelmente a tripulação das de Assares. Ou mais prisioneiro. Cuidado, senhor Hera. Tem uma mina bem atrás, hein? Eu posso correr o risco. Então, olha, aqui pela lateral não tem. Pode passar pela lateral da Workbee. Sim, senhor. Correu o risco. Avança. Positivo, avançando. Agora, parado aí. Contato visual. 5 tripulantes. Eu posso correr o risco de cair em outra mina. Oh, atenção. Finalmente achamos. Sim. Ah. Temos contato visual, senhor. Mas Assari. O senhor já tá aí. Eu vou tentar acessar esse painel aqui. Certo. O código é fácil. Desativado, senhor. Uou. Campo de força desativado. Tentem subir na minha patola. Quando vocês terminarem de transportar elas. Eu consegui. Sim, eu vou marcar coordenadas para Adventure. Elas estão feridas? Parece que todos estão bem. Ah. Não feliz nessa. Já estão indo. Falta só mais uma.
Pronto. As prisioneiras já estão em segurança. Subam aqui na patola. Aguarde, R.E.P. Bom, eu vou entrar em módulo voo. Positivo. Se segurar. Se segurem. Por. Ui, cuidado, cuidado. Vamos se afastar, porque vai fazer a manobra da 8B. Cuidado. Acho que eu vou de ré até o final, viu? Porque a parede é arredondada. Positivo. É, já vai ajudando. Excelente estratégia. Por isso que o senhor é vice-almirante. Saímos, acho, vou um pouquinho mais para ver. Já devemos sair daqui a pouco do campo minado. Podem descer. Descendo. Nossa, tem um comodoro. Foi muito atingido pelas explosões. Senhores, vamos voltar para Adventure e tentar decifrar os códigos. Vou me acomodar aqui na Hércules. É, eu vou, acho que com essa mesmo, com essa Orkbi. Certo. Vou embarcar aqui. Oi, vem. Ufa. Senhores, nos encontramos lá, hein? Positivo. Pode sentar, senhor. Marcando o curso. Fechando o vidro. Pode acionar? Pronto. Todo mundo com cintos. Vamos lá. Tá tudo gelado, vamos lá. Assim que chegarmos lá, Comodoro, o senhor será o primeiro a entrar no deck médico. Na biobed. Acionando o doca externo. Obrigado. Autorizado. Realizando o povo. Opa. Um pouquinho para trás. Aí. Trás. Pode pousar, senhor Rairan. Fechando o doca externa. Abrindo doca interna. Também nos visos. Motor identificado. Renderize a nave. Perfeito. Positivo. Eu vou ligar o deck médico. Por favor. Excelente desse. Na senhor Jefferson. Os mais feridos primeiro, senhor Rairan. Senhor em primeiro lugar. Ah, muito obrigado. Volte e sente-se novamente. A leitora não leu o seu biossinal de vida. Ok, andorianos são assim mesmo, difíceis de detectar. Agora sim. Comodoro sofreu bastante nessa. É. Esse campo minado nos pegou desprevenido. Sim, verdade. Ai, eu tô com mais dois. Agora que o sangue esfriou. Yeah.
Eu sugiro que o senhor Rairan e o senhor Elias também façam uso do sistema médico. Positivo, senhor. Vai lá, senhor Rairan. Ele não reconheceu. Ainda não. Agora sim. Agora sim. Vou chamar o engenheiro pra depois dar uma olhada aí, né? É. Acho que agora eu tô melhor. Aguarde que o equipamento lhe retira. É. Automaticamente. Aí. Perfeito. 100%. Quem é? Sou eu. Tô saudável no ano. Deixa eu ver aqui. Agora reconheceu. A nave faz muito barulho. Pronto, senhor. Me sinto bem melhor. É isso aí. Bom, novo de novo. Chocaram. Vamos tentar decifrar o... as informações que o senhor pegou. O senhor Elias está com o cartão? Ele é mais apto para essa parte de criptação. Deixa comigo. Vamos ver. Deixa eu pegar aqui. Jogue as informações no computador. Cartão de dados. Eu tô curioso também. Obrigado por encaminhar as informações. Sim. Agora clique novamente lá. Vamos lá. Decriptografando. Olha lá. Missão de libertação dos prisioneiros do campo prisional foi um sucesso. Do modo que foi feito, os oficiais da Federação não suspeitam que o objetivo era libertar especificamente alguns prisioneiros, conforme fomos contratados para fazer. Apesar da ordem recebida, resolvi preservar o código de comunicação C4T14N5-K44R4N. Embora tenha sido muito bem pago, algo me diz que nossos empregadores, sejam quem forem, não são de confiança, e é bom ter um as na manga, apesar dos cristais. Fim da gravação, senhor. Estranho. Parece que... O que quer dizer? Mercenários fizeram esse trabalho. C4T1... Olha, código de comunicação C4T1-4N5... K44R4N. Senhor, alguém tem algumas? Eu isso creio. Pode ser uma. Eu creio que seja um canal senha, subespacial. Uma senha de. De comunicação. Comunicação espacial. Isso. No, em um canal subespacial. Ela deve regular uma frequência específica. Podemos averiguar isso, senhor cara. Sim. Agora, algumas coisas me chamaram a atenção. O primeiro foi que. Aquela missão de liberação, aquela revolta não foi espontânea. E ela tinha como objetivo libertar alguns prisioneiros específicos. Sim. E eles foram contratados para fazer, ou seja, tem alguma organização ou alguns seres que estão interessados em que alguns prisioneiros específicos tenham sido libertados. Sim. Segundo e uma ponto... coisa... Ah, fale, senhor cara. Não, fale. O segundo ponto é apesar dos cristais.
Seriam cristais de lítio que eles foram pagos? É, provavelmente. Uhum. E eles eram mercenários, né? Sem dúvida. Alguém tem mais alguma observação? Só óbvia. Eles devem ter pego a nave auxiliar, esses ditos cristais que a gente supõe que sejam do lítio, uma vez que eles não utilizaram a carga dos ossários, e evadiram por algum motivo. Com certeza eles não esperavam que esse cartão fosse recuperado. É, de forma, porque essa fortaleza que nós invadimos, olha, foi muito difícil. Estava bem protegido, senhor. Podemos verificar também os prisioneiros que fugiram, ou que foram resgatados, recapturados, e verificar se quem são e por que são. Excelentíssima. Não, e também ideia. Devemos entrar em contato com as Asares resgatadas, que estão foram transportadas. Sim. Eu acho que isso porque... tudo é um bom trabalho para se fazer na SB245. E temos pessoal especializado para isso. Porque penso que esses prisioneiros que foram resgatados específicos devem ter uma habilidade especial, não, senhor? É, vamos ter que avaliar isso. Bom, senhor Karan, o senhor consegue verificar algum rastro de dobra da nave que escapou daqui? Eu, senhor. Senhores, a seus postos. Não. Eles dispersaram, eles deram um padrão de dispersão iônico. Daqui não temos como saber para onde eles foram. Piloto pronto. Senhorita Rui, vai acionar motores. Senhor Elias, faça... nos retire dessa posição e se prepare para entrar em transdobra. Sim, senhor. Vamos deixar esse setor. Veja que estejamos longe de tudo para entrarmos em transdobra e não causarmos um efeito devastador. Positivo. Deixando o setor. Creio que mais 200 quilômetros e estaremos fora da área de risco. Pronto, senhor. Perfeito. Senhorita Ruiva, acionar transdobra rumo à estação SB245. Comodoro, recolher diário de bordo. Recolhendo diário de bordo. Uau. Guardem todas essas informações, hein? 31 registros. Senhores, muito obrigado. Estão todos dispensados. Missão completa.